querendo mostrar para as nossas crianças de hoje que tem uma cultura totalmente diferente e eles reconhecerem e viverem ao vivo a formação do nosso povo. Né? Trabalho de conscientização, mostrando a pura realidade, o convívio dia a dia é que nós convivemos na aldeia. Então, para nós indígenas, é prazeroso. Então, para mim, é prazeroso mostrar, passar um pouco da nossa cultura Cariri-Xocó. Aqui, principalmente aqui no Espaço Educar, que sempre nos tem contribuído, sempre anualmente, contribui abrindo espaço para que nós, do Grupo dos Ubucuá, divulgue e mostre o nosso trabalho. Você gostou? Sim. O que foi que você mais gostou? Os brinquedos, os brinquedos.